mas nada preencheu-me. Canções tão vazias, tesouros que um dia se consumarão. E então você veio e me trouxe pra perto, e todo desejo é satisfeito em seu amor.
Só o Senhor. Traz a vida aos sepulcros. Faz de ossos soldados. Só o Senhor. Ele pode fazer, Ele pode fazer, Ele pode fazer, pode fazer, e quando o mundo cai ao meu redor, Ele pode fazer, Ele pode fazer. Ele pode fazer, Ele pode fazer. E se a ansiedade tenta me abater, Ele pode fazer. Ele pode fazer, Ele pode fazer. Isso não há nada. Não há nada melhor que Jesus, não. Nada melhor, não há nada. Nada é melhor que o meu Deus. Não há, não há nada melhor. Não há nada. Pode ser mais forte porque é pra Jesus. Quantos estão em festa nesse dia, nessa tarde? Dê um grito de júbilo! Enterrado na vergonha, eu estava. Quem poderia carregar este peso? Eu estava morto até te conhecer. Eu estava respirando, mas não vivia. Minhas falhas tentei esconder. Eu estava morto até te conhecer. Vamos lá, tirar o pé do chão. Chamou meu nome. Misericórdia salvou minha alma. A sua liberdade é tudo para mim. Thank you.
história. Essa é a sua história. O meu pecado era pesado, mas as correntes quebram com a tua glória. Eu era órfão, me adotou. Você me chama de cidadão do céu. Doente estava, me trouxe a cura. Seu amor é o ar que eu respiro. Abriu meus olhos, vejo o futuro. Porque chamou meu nome. Deus de infinitas segundas chances, não importa o meu nome e onde eu nasci, seu amor me alcança.
declare sua graça, vamos. Sua graça. Me libertou sua graça. Mostrou meu amor. Medo tirou. Livre eu sou. Deus de infinitas, segunda chance. Aleluia. Vem invadir-me assim como antes. E o teu reino, declare em voz alta. E o teu reino. Como som de esperança, me levantou pra te
Você pode erguer mais alto sua voz. Vamos lá, inovar. Inovar. Eu estava perdido. Suas vozes, não vale.
aqui estão assentados nas regiões celestiais com o Senhor Jesus. A despeito daquilo que vivemos, a despeito da sua realidade, a despeito da realidade perversa que esse mundo vive, que esse mundo está, o que a palavra do Senhor diz a respeito da sua igreja é que nós estamos assentados com Cristo nas regiões celestiais. Todo o poder que foi dado a Jesus está disponível para a sua igreja. O poder que tirou Cristo de dentre os mortos está sobre a sua igreja. Onde está a igreja do Senhor que abrirá a sua boca? Onde estão aqueles que vão profetizar? Diante da maldade, diante da escassez, diante da doença, nós abrimos a nossa boca. Ao clamar em alta, cante suas muralhas vão ao chão. Muralhas vão ao chão, tenho autoridade. Cristo me concedeu. Minha boca se abrirá. E os milagres surgirão. Tenho autoridade. Oh, vamos, vamos, erga suas mãos e cante isso. E ao clamar em alta voz, as muralhas têm autoridade. Cristo me. Igreja, com força, minha boca se abrirá, minha boca, e os milagres surgirão. Tenho autoridade, eu tenho autoridade, porque estou em ti. Que estou em ti, Jesus, firmado na rocha inabalável. E nada vai me separar daquele que tudo venceu. Firmado eu estou e nada vai me separar daquele. Tu és o campeão. Tu és o campeão. Gigante.
Jesus, cai aos teus pés e bati na batalha. Eu sou, e hoje eu posso estar com aquele que está assentado Senhor, aquele que é digno de toda honra. O Senhor nos ama.